menos. Quatro pra cada. Um. Aí ela vai, ele vai, ele vai. Porque dá tempo da gente fazer. Vai lá. Então, mana, eu ouvi a senhora falando muita coisa ruim de mim. Panterona das Galáxias. Agora esqueci que eu ia fazer. Vai pra outra. Não. Golpe do dragão. Dragão bem. Tem outro golpe. Porque eu sou feirante e é na... Vem pra terra. Lágrimas da Nicole Balls. Tá difícil, João. Calma, gente, calma. Calma, gente. Vai lá. Eu vou só te bater agora. Eu vou só te bater agora o nome do golpe, ok? Vai lá, ó. Perna de matar. Tá do sangue do olho, né? Ele realmente é sanguinário. Guardada de spoiler do último episódio de Game of Thrones. Pega, do sentido da chuva do livro? Se não as lágrimas de Nicole Balls. Lágrimas sim, mas lágrimas do amor. A fórmula de Vascava todo mundo já usou. E foi graças a ela que a galáxia melhorou. Estou em pânico. R$42 perdidos na passarela. Estou em pânico. R$42 sem comprar peixes. Atravessei a rua e vi Maria segurando na cabeça uma pesada bacia. Maria, tu é louca. A bacia tá furada e molhou a tua roupa. Não entre em pânico. Vou te pendurar no varal e você se encarar. Eu olhei ele olhando pra mim. Então pensei nos meus pensamentos. Não entra em pânico. Terra de sol e fé. Constelação estelar. Pura fúria e esterilidade. Luke, eu sou seu pai. Guerra de sábios. Sol do tapa. Não entra em pânico. Lua do mar. Trilhas do vento. Luta de amor. Traição dos Jedi. Força da injustiça. Viagem sem fim. Toalha. Faz tudo. Dia, dia de cura, luz da manhã. A noite é mais escura antes de amanhecer. Seja eterno enquanto viver. Seja aqui nesse universo tudo mais. Importante é viver. Muito obrigada, agradecer.